Anybody help me? I'm out of plan. Guess I left my world in somebody's hand. I don't like to hurt her, but everyone gets weak. Someone to rely on. It's what I really need. Now here we stand, with all that we want. Been through the pain and been dragged through the blood. Whatever they tell you, we're bigger for what. I'll be where you're standing, I know how it hurts. Let this be a song now, let this be a bell. We stand together, we'll be okay. We'll be together, let's do it. We'll be right back.
E aí, galera, essa aí foi a apresentação do Som Clé. Vem pra cá, vamos bater esse papo rapidinho aí. Agradecer a galera. Mandou um set aí, animou a noite, todo mundo faceiro. É, aproveitar também para agradecer mais uma vez os apoiadores, que é a Rádio Jovem Pan, tá? Apoiadores aí que estão sempre, são sempre uns parceiros nossos aí, que estão envolvidos com a IMEC de Joinville. E aí, cara, mandou aquele som maroto aí pra galera? Muito bom, muito bom. Adorei participar. Agradeço a IMEC pela oportunidade. Show. Estamos aí. Muito bom. Bom, isso aí, galera. Essa aí foi a live agora que a gente teve do IMEC Showcase. Obrigado a todos que participaram. Valeu, até uma próxima. Valeu. Tchau.